prefiro ficar em pé. E o meu objeto de pesquisa é o Sistema Municipal de Desenvolvimento pela Cultura, que em alguns momentos a gente citou aqui, né? A Lausa citou, a Júlia citou. E aqui eu trago para discutir com vocês, ou apresentar noções de cultura e desenvolvimento, que é uma coisa bem recorrente, né, ao longo da minha dissertação. E eu queria, não sei se justificar, mas explicar a questão de escolher noção, é porque é isso mesmo, são noções. A gente não chega a um conceito de cultura e desenvolvimento a partir da, pelo menos não nesse objeto. Então, na verdade, eu vou usar um pouco de conceitos para procurá-los no âmbito do sistema, né? Mas assim, o próprio sistema não... bom, vou começar a perguntar, por isso que acho que vai ficar mais fácil até para mim. Bom, então, noção, né? Eu tenho usado bastante o Morin, que é um francês, eu gosto de circunscrevê-lo à filosofia ou educação, enfim. O Morin e o Eagleton, que é um inglês. Bom, enfim, vou ler as coisas, eles falam melhor do que eu, né, o que eles dizem. Então, o Morin vai. É uma noção, tá? Não é um conceito. Então, é preciso pensar a palavra cultura em seu sentido antropológico. Uma cultura fornece conhecimentos, valores, símbolos que orientam e guiam as vidas humanas. É uma noção antropológica, tá? Já tá, é auto-explicativa, né? O Eagleton já vai falar na obra dele, A Ideia de Cultura, é mais ou menos uma conclusão. Ele está problematizando justamente esse conceito hoje, né? Talvez ele esteja ampliado demais e difícil de operar, né, o conceito de cultura. Mas, ainda assim, ele diz: a cultura não é unicamente aquilo que vivemos, ela também é, em grande medida, aquilo para que vivemos. Então, assim, elas são complementares, mas elas têm algumas nuances, assim, né? Eu acho que, principalmente, o Eagleton... Bom, vamos lá, é só noção. Depois a gente vai chegar, tem que chegar no sistema. Desenvolvimento também. Desenvolvimento, assim, uma premissa é de que desenvolvimento sem considerar ideologia por trás de desenvolvimento é impossível, né? Mas, noções também, do Morin. Desenvolvimentos dos indivíduos e das sociedades são interdependentes, no sentido que indivíduos extraem conhecimentos, cultura, da sociedade que permite seu desenvolvimento. Então, a gente já tem aqui uma noção de interdependência ou interrelação, retroalimentação, temos que usar bastante, entre desenvolvimento e cultura, né? Talvez a cultura seja o limitador das possibilidades de desenvolvimento. Enfim, eu vou levar essa problemática mais adiante. O Hermé já é um francês, eu encontrei essa figura por acaso e tenho usado de vez em quando, né? Quer dizer, para pesquisa ele entra bastante para pautar essa coisa de desenvolvimento. Então, entende-se a cultura como uma matriz em permanente evolução, ou seja, ele entende como um processo, né? Qualifica sentimentos e tal. E define que o desenvolvimento continua a existir desde que não consideremos unicamente na vaga abstração dos agregados estatísticos. E, em vez disso, busquemos no labirinto de seus procedimentos e suas metamorfoses reais. Eu gosto dessa noção, porque, assim, não descartando que o desenvolvimento vai estar amparado numa ideologia e normalmente vai estar associado a algum outro elemento, né, no caso aqui, cultura, a gente tentar entender, não fiz uma pesquisa etimológica, assim, entender, mas posso até, deveria ter feito isso talvez, mas se ele existe por si, né, é uma noção de desenvolvimento, né, mas a gente vai chegar, aqui já estamos no... Bom, como não há uma produção de reflexão acerca do sistema, especificamente lá do sistema municipal, que eu tenho como objeto. Não há, por exemplo, uma reflexão conceitual anterior, a exemplo do sistema nacional que há, né, uma produção nesse sentido, inclusive com indicadores, enfim, com um arcabouço estatístico, econômico, em várias
O sistema ainda não refletiu sobre o próprio sistema. Mas aí na pesquisa a gente não pode renunciar a entrevistar as pessoas, já que talvez seja o começo de uma reflexão, né? E nesse sentido a gente tem uma especificidade lá de que o sistema é novo, né? Ele começa em 2005, ele é instituído por lei, e as pessoas ainda estão na cidade, né? E no caso do Charles, que é um dos meus entrevistados, talvez o principal, ele ainda é gestor, né? Lá e trabalhou justamente na concepção do sistema, talvez até ideologicamente, e trabalhou no texto diretamente, né? Bom, aí eu trouxe a visão do gestor lá do começo, né? Da ideia do sistema. Então, estávamos pensando num sistema que pudesse colaborar diretamente com o desenvolvimento humano, inclusive sobre o viés econômico, não como principal. Primeiro, simbólico, cidadania, e por último, econômico. Mas também econômico, porque também é uma possibilidade de desenvolvimento. Então, essa é a leitura do chat. E aí embaixo eu conto as minhas interpretações ou minhas ponderações. Né? Essa interpretação descarta o desenvolvimento material e econômico, que também sofre interferência do sistema, ou o sistema impulsiona, né, de modo geral, com um aporte financeiro, enfim. Entende-se que ao defender essa posição, se quer dar destaque a esta dimensão a priori, né, a dimensão econômica. Por isso, não se deve, pois isso não deve ser justificativo de se investir em cultura e arte. Né? Ele é um sistema de fomento à produção artística e cultural, né? Então não deve ser destacado, é enfático, né? Primeiro simbólico, primeiro exercício de cidadania, e o econômico eu não vou renunciar, mas não, né? Talvez isso não seja na visão do gestor e o que justificaria a existência do sistema de fomento à arte, à produção cultural e artística. Bom, agora fica mais fácil também de... A gente não chuta, né? Depois que a gente entrevista, fica melhor de abordar a coisa. Porque isso para mim era um problema no começo. Poxa, mas calma aí, isso é um desenvolvimento pela cultura. Então qual é a noção? De que a cultura é através da cultura se acessa determinado desenvolvimento, né? Essa é o que a gente pode aprender disso, e é mais ou menos isso mesmo. Bom, vou ler aqui, que acho importante. Então, lá no sistema traz um conceito importantíssimo. Ele não é um sistema de desenvolvimento cultural, mas um sistema de desenvolvimento pela cultura. Na verdade, ali a gente estava pretensiosamente chamando a atenção para o papel fundamental que a cultura tem no desenvolvimento sobre todos os aspectos, e não só no desenvolvimento artístico, que é importante, mas que esse não era o objetivo apenas. Então, nesse sentido, a gente pode até não chegar numa noção absoluta de desenvolvimento fechada, mas a gente tem indícios, né, de que essa é uma noção de desenvolvimento mais ampla, que ela não fica circunscrita a uma esfera, o artístico, o econômico. Bom, e aqui é uma observação minha, né? Porque o sistema de desenvolvimento que tem como foco o fomento das expressões artísticas e culturais de determinado local diferencia-se de outros sistemas de fomento por conta do seu objeto, né? Que é complexo e processual, né? Não é uma coisa que é a cultura. Tá. E aí a análise de legislação, porque se não tem produção textual reflexiva sobre a coisa, tem a lei, né? Senão... E a lei é texto também, né? Mas é engraçado, é muito operacional, não tem muita reflexão, mas ela tem uma espécie de glossário antes, né? Então, ela define projeto cultural. O único objetivo da lei é esse, tá? Não é porque não tem outro objetivo, não. É um único objetivo mesmo. O SINDEC tem como objetivo estimular a produção e execução de projetos culturais considerados relevantes para o desenvolvimento da cidade. Esse é o objetivo da lei. Em relação a isso.
no artigo 93º. Então fica vedada a aprovação de projetos que não sejam estritamente de caráter cultural. Bom, e aí o decreto que regulamenta, isso é da lei, né? Que institui o sistema. E o decreto vai regulamentar. A lei tem 7 páginas, o decreto tem 20 e poucas. E aí, segundo o decreto, projeto cultural, já que o objetivo é execução, produção e execução de projetos culturais, projeto cultural é entendido porque é lei. Então, assim, projeto cultural é. Né? Projeto cultural é proposta de realização de obra, ação ou evento específico ao desenvolvimento artístico ou à preservação do patrimônio. Então, aqui, não vou expor assim, não acho contraditório, mas tem um princípio de contradição, no sentido de que se o objetivo específico do sistema é que projetos culturais considerados relevantes sejam, né, de caráter estritamente cultural, através desses projetos que vai se... ou seja, projetos com essas características vão ser aprovados. E aí projeto cultural é qualificado como proposta específica de desenvolvimento artístico ou a preservação do patrimônio. Então, não há contradição, mas há uma diminuição do conceito anterior de desenvolvimento, né? Ou a noção de desenvolvimento anterior. Mas, enfim, mas não acho contraditório, mas é uma coisa que eu estou observando, estou tentando lidar ainda. Patrimônio cultural, já que ele fala em desenvolvimento artístico ou preservação do patrimônio, é a área de preservação de bens materiais e imateriais de relevância histórica, artística, arquitetônica, paisagística e arqueológica, entre outros. Então, da contrapartida social, esse é um problema recorrente lá também. Assim, não é um problema, é uma questão que acaba sendo recorrente. Porque, e ela diz da noção de desenvolvimento, né? Porque você é obrigado pelo sistema a prever uma contrapartida social. E aí que você pode começar a pensar numa noção de desenvolvimento. Uma noção de desenvolvimento que promova alguma atividade de natureza cultural destinada a universalizar o acesso à cultura. Né? Tem que prever essa ação como contrapartida social. E aí qualifica a contrapartida social a partir do decreto. Ação de conjunto de ações disponibilizadas à população, de responsabilidade do proponente, então ela tem que ser, ela é como se fosse um projeto dentro do projeto, né, visando contribuir para, novamente, a universalização e democratização do acesso às atividades. Bom. Aqui tem os critérios de avaliação, só destacaria ali, são 7, e aí os projetos culturais que a gente viu lá qualificado antes, eles serão analisados segundo critérios de relevância e oportunidade. Eu acho talvez um pouco vago, relevância e oportunidade. Mas, enfim, são 7 critérios de avaliação. Entre eles, eu só destacaria a contrapartida social, que é o que a gente falou antes, e mérito artístico ou cultural. Eu acho também, talvez, duplo, não sei. Bom, eu já queria falar mais sobre a coisa, mas eu estou cansado também, acho que imagino vocês também. Então, eu queria fazer algumas considerações, e aí não é só ancorado no SINDEC, né, nessa questão e nessa relação entre desenvolvimento e cultura. Né, se por um lado, leituras estritamente estatísticas sobre dados culturais, por vezes engessam esse potencial que a cultura tem, né, de transformação efetiva, se a gente não delimitar, também pode ser um esforço inócuo. Então, nesse sentido, o sistema tem alguma... Pô, ele tem que se materializar em algum momento, né? E vai ser numa lei, vai ser num texto, enfim. O SINDEC se filia, na minha leitura, na analítica, por enquanto, é essa, né? Se filia a intenção de proporcionar um ambiente no qual possa prosperar a diversidade das expressões, mas sem definir bem qual seria a sua noção de cultura e desenvolvimento. Né? É necessário, portanto, esclarecer esses pontos, especificamente, cultura e desenvolvimento, sob o risco de reduzi-los ou simplificá-los, mas aceitamos como complexos e dinâmicos. A minha principal preocupação no,
na dissertação isso vai estar mais presente, é de que a gente tenha, ou que o próprio sistema tenha mecanismos de se acompanhar, sabe? Porque, claro, ele tem que ter uma gênese em algum momento, ele teve. Eu vou contextualizar um pouco a gênese na dissertação, tá? Entender quais foram os agentes envolvidos e tudo mais. É, mas que ele precisa se, não é se monitorar, mas eu diria, se revisitar, né? É, e aí, né, nessa revisita, ele, acho que devíamos pensar um pouco mais. Talvez essa pesquisa já seja um movimento nesse sentido. É, bom, e aí são mais apontamentos ou questionamentos, né? Não em relação ao sistema, claro, mas se é possível a gente pensar desenvolvimento sempre atrelado a alguma área, né? Ou se a gente pode discutir uma noção de desenvolvimento que seja mais liberta, né? E aí o desenvolvimento seria a somatória desses desenvolvimentos, né? Um sistema de desenvolvimento pela cultura poderia ter como um de seus objetivos a difusão e ampliação do acesso à própria cultura? Dependendo da noção de cultura deles, é um contrassenso, né? Assim, enfim, como é que ele faria isso, né? Diminuindo as lacunas, ou aumentando a produção, aumentando a oferta cultural, né? Isso aqui não sei, acho que eu falei antes do Yudzi lá, e aí esse último apontamento aqui não tem necessariamente a ver com o sistema. Mas acho que isso não era para estar aí. Tá, desculpa. Esse último não dá errado. Bom, eu vou concluir em relação, né, especificamente em relação, quer dizer, não especificamente em relação ao SINDEC, mas acho que sistemas de cultura, sistemas de fomento, né? Então, se a cultura é entendida como um processo, ou ela é mais entendida como um processo, pode-se dizer que um sistema cultural deve, então, estabelecer uma estrutura organizativa para estimular a criação, circulação, troca e fruição dos bens, experiências culturais e artísticas de determinado local e grupo social. O sistema que tem como objetivo o desenvolvimento torna a tarefa ainda mais complexa. Como acompanhar a mudança cultural e estipular mecanismos de gerência da diversidade? Como, a partir da organização e fomento à produção, promover o desenvolvimento? É justamente esse o desafio de se estabelecer um sistema que, para ser consciencioso, deve refletir primariamente sobre a sua própria estrutura, estabelecendo normas e reconhecendo seus limites operacionais, premissas e seu alcance real. Então, acho que essa é a minha conclusão, por enquanto. E todo sistema vai ser limitado, vai ter uma... Mas acho que a gente refletir sobre o seu alcance, suas premissas, assumir isso mesmo. É importante, enfim. Não sei, gente, não foi a chave de ouro que vocês esperavam.